Você, mulher, jamais aceite ser maltratada. Mas que conversa estranha, mas que conversa imunda. Há um mês eu era o seu amor e hoje eu sou vagabunda. Mas que conversa imunda, mas que conversa estranha. Há um mês eu era o seu amor e hoje eu sou piranha. Escute aqui, eu tô cumprindo tudo que eu te prometi. Então não quero que me faça desistir. Por que que o Lorde Fino tá sem educação? Do jeito que cê tá, vai dar separação. Por que que o Lorde Fino subiu o tom de voz? Do jeito que cê tá, vem de papo pra nós. Então não quero que me faça desistir. Por que que o Lorde Fino tá sem educação? Do jeito que cê tá, vai dar separação. Por que que o Lorde Fino subiu o tom de voz?